Fala aí, galera, firmeza, outro dia aqui, seria o vídeo aqui. E bom, galera, nesse vídeo que eu trago um mod que vocês tanto pediram, é o meu mod 1.0 para 1.8. Bom, vamos apresentar tudo explicadinho, trazer meio que uma montagem, mas eu vi que explicado vocês gostaram mais, né? Ainda mais mod assim, acho legal também ser explicado. Bom, armas status é aquele negocinho no canto esquerdo inferior, que fica aqui embaixo. Não é aquele número coisa, tá? É a espada ali e tal. Vocês devem conhecer. Por enquanto só tá a espada, agora eu vou botar para outro lugar que não tem nada, não vai ter nada. Se colocar aqui, ó, vai ter a maçã e tal. Deixa eu colocar no game mod 0 aqui. Agora eu vou colocar a armadura. Como vocês podem ver, ó, ficou a armadura tudo certinho. Isso melhora muito no PVP, que você pode saber quanto o peitoral tá quebrando, o capacete, a armadura tá quebrando. Você vai colocando se tiver reserva, tá ligado? No meio do PVP. Agora vamos pro status effect. Vamos aí, ó, comigo vai estar aqui, ó, status effect, absorção, generação, resistência. O negocinho da maçã dourada. Mais poção de rugal, poção de força, tudo vai estar, tá? Então, tipo, isso ajuda pra caralho, mano. Pra você ver quando tá acabando, se você tá com alguma poção de veneno que alguém te tacou, alguma poção de lentidão. Pra você organizar isso aqui, por exemplo, botei no canto esquerdo ali no meio. Você dá barra, vou dar do armo logo, né? Armo status. Ó, aparece esse bagulho aqui todo. Aí você vai configurando. O negócio que você tem que configurar é a posição primeiro. Por exemplo, o meu tá no left, que é aqui embaixo, meu armo status. Então tá no left. O HUD tá na horizontal, que é ser. Tipo, espalhado assim, tá ligado? Não é vertical. Se você não saber que é horizontal e vertical, dá uma pesquisada no Google, que é fácil entender, beleza? Mas horizontal é pro lado, ou seja, se eu botar um, vai ficar aqui no cantinho. Se eu colocar mais pra lá, vai ficar no outro canto. Só você ir colocando número, que isso é fácil, você bota concluído e vê onde tá. Tipo, a armadura aqui, ó, tá na horizontal, que é deitada. Então é fácil, mano. Só você ir fazendo o status effect. Só você botar barra, status effect com dois F, tem muito também. Aí aparecer aqui, tá, porra, coloquei de coisa diferente, mas só você dar ESC, que eu acho que vai sair. Não vai, tá ligado? Ter sido nada. Então, o meu tá configuradinho. Você bota horizontal, vertical. E vamos lá pro próximo. O próximo, galera, é o HUD. Deixa eu tirar isso aqui, porque senão vai meio que atrapalhar. Nossa senhora, chuva agora. Tá nem chovendo. O HUD é esse bagulhinho aqui que fica aqui embaixo, beleza? Aqui desaparece. Ele, ó, você vira pra lá. Aqui é haste. Aqui é norte com haste. Aqui é norte. Aí você só ir virando. É meio aquele bagulho de cor ali em cima. Eu acho legal porque, um exemplo, você tá aqui no PVP com um cara. Seu amigo, sei lá, corre pra haste, corre pra alguma coisa. Aí você fala pra ele que é mais fácil do que você olhar aqui em cima. Se você olhar em cima, você vai te concentrar, tomar sopa, coração, etc. Mas é mais pra, sei lá, bem legalzinho, mano. Você vai virando, isso aqui vira junto, tá ligado? Eu acho isso mais legal, não é mais pra isso que eu tô falando, não. Beleza, galera. Agora o próximo mod é o Bat Coordinators. Mod de coordenada, como vocês estão vendo aqui em cima. Você tem como alterar no número do numpad, beleza? Que ele embaixo do numlock, deixa eu ver qual é. É o 4. Você pode botar onde você quiser. Esse bagulho aqui, como eu disse, é o bioma que você tá. Mas esse aqui é plano. Então não vai ter como, sei lá, definir bioma, tá ligado? Se tiver bioma de floresta, vai falar que é floresta. Se tiver que no deserto, vai falar que tá no deserto. E assim vai. Eu deixo normalzão assim, padrão. Por mim já tá ótimo. E tem como você mexer, velho. Mas não sei como é que mexe essa porra, mano. Aqui, ó, no 1. O 1 você mexe pra onde você quiser. Eu deixo aqui por causa do Togra que fica aqui. Então é mais ou menos isso, velho. E como alterar a cor, já já vou falar sobre isso, beleza? No tutorial. Então vamos lá pro próximo mod. Beleza, galera? Voltando aqui, agora eu vou falar de um mod aqui que muitos curtem, né? É o mod Item Blisk, Brisk, sei lá qual é o nome desse mod. É o que deixa os itens dropados bonitão assim, ó. E tipo, na 1.8 ele melhorou muito esse mod. Fica muito foda, velho. E você não precisa deixar no gráfico bonito agora na 1.8, ou seja, ó, pode ver aí, ó, tudo bonitão. Tipo, eu deixo no gráfico bonito porque fica tudo mais bonito, né, velho? Já é a lógica assim, já. Iluminação off e tal. Uma coisa que eu recomendo também dar 1.8 vocês fazer é usar isso aqui, ó. Usar V-Boys, um negócio assim. Deixar on. Porque isso melhora muito o FPS, beleza? Pra quem joga na 1.8. Isso é uma das coisas que melhora muito. Ou seja, se você usa sem isso, tá dando lag no seu 1.8, é carro disso. Você não tá usando isso. Então vamos lá pro próximo mod. Beleza, galera? O próximo mod aqui é o Shader Mod. É um mod assim que muitos, sei lá, acho que não curte muito isso aqui, ó. Você bate as almas dos bichinhos e vai indo embora. Tipo, eu gosto porque, sei lá, parece mais realista, essas paradas assim, tá ligado? Tem como com player, qualquer mob, beleza? Então vamos lá pro próximo mod. Galera, o próximo mod é um simplesão de sprint, né? Que muitos falam aí, quem usa não tem dedo, sei lá, essas paradas assim. E é o Togra Sprint. Se você quiser usar o Togra Sprint, vai estar aí na parte. Se você não quiser, é só deletar, beleza? Só deletar mesmo. Vai lá, clica, deleta, pronto. Não vai estar o Togra Sprint. Você vem aqui as opções, Togra Sneak Option. E, mano, só você configurar, ó. Aqui é o Sneak de Shift, ou seja, você pode
apertar o shift aqui, ó. Você apertou uma vez, vai ficar direto de shift. Você pode até abrir o inventário de shift. Não sei se isso é muito definido como hack, então eu não deixo. Eu uso mais pra quando é uma nova trap do Emílio, inclusive vocês sabem aí. É uma trap que o cara bota o hot potato. E se você soltar o shift, quando você soltar o shift, ele vai vir. Um amigo dele vai vir estompando em cima de você. Ou seja, toda hora que eu vou jogar no Battle, eu boto isso. Porque é só deixar o shift, tirar a TNT aqui da minha cabeça e pronto, mano. Ninguém vai me estompar, tá ligado? Mas é pra, sei lá, essa trap aí mesmo. E você pode configurar aqui, ó, horizontal. Você pode colocar pra onde você quiser, tudo mais. Eu deixo aqui no 1 mesmo. Tá, porra. O bagulho foi lá pra baixo, mano. Calma aí. Aqui é vertical. Vertical você tem que deixar 1 também. É, ou não, né? Vertical tá indo lá pra não sei aonde, velho. Beleza, vertical tava longe pra caralho. É meio bugado pra configurar isso aqui. Isso aqui é a double tap, que eu não sei nem o que é isso. Double tap, não sei, mano. Até hoje eu não sei. Fly boost, que é pra você quando estiver voando. Você, ó, você aperta uma vez o sprint, você vai rápido pra caralho. Em servidor isso aqui é proibido. Se você usar isso aqui em servidor, teu mine vai crashar na hora. Então não usa. Isso aqui é um servidor que eu tenho aqui no IP, beleza? Então é isso, mano. Não use em servidor. Se você for VIP, tá ligado? Tiver expectando você usar essa parada aqui, você se fraude, mano. Você até pode ser cuidado como hack, essas paradas, de tomar banho. Então não faça isso. Só você ver aqui do sprint e deixa falso. Já o sprint automático é isso aqui. Você aperta uma vez e pode ir e tal. Isso aqui não é cuidado como um hack, tá? Em nenhum servidor, eu já perguntei. Então, sei lá, meio que um sprint você só vai deixar teu dedo livre, tá ligado? Acho muito mais fácil. Então se você quiser usar, tá aí. Se não quiser, então só tirar, tá ligado? Bom, galera, eu vou ter que ir rapidão. Só falar um assunto com vocês da textura. Se você quiser pular isso. Essa parte aqui de tutorial vai estar aí em cima aí, beleza? Então só você clicar e vai direto tutorial. É a textura que eu tava fazendo 3D, que ia ser Unreal Pack 4.0, né? Mas, mano, começou a dar muito lag nessa textura aqui. E, tipo, eu não sei se eu posto ou não ela, que dá lag pra caralho. Ela é foda, mano. Muito bonito mesmo essa textura aqui, ó. Tudo 3Dzinho, tá ligado? Até o arco, olha o tamanho do arco aqui, mano. Isso é louco, tio. Tipo, isso não muda em nada, beleza? Só os extrude mesmo. Aqui tem a maçã dourada. Olha que maçã dourada, a sopa aqui também, ó. Tamanho da sopa, mano. Isso é louco, tio. Isso aqui é uma combuca de sopa. Isso aqui é maçã. Isso aqui é a espada que tem um negocinho 3D, que eu acho muito legal também. Tipo, tem muita coisa legal. Olha esse balde aqui, velho. Esse balde aqui, isso é louco, mano. Muito foda esse balde. Baldezinho de lava, baldezinho de água. Tem tudo que é balde aí, ó. Tipo, é uma animação bem realista mesmo. Tem a sopa também. A sopa aí é meio pequenininha, né? Mas, tipo, é foda até. Aqui tem a bola de neve. Você tá com a bola de neve e tal. Aqui tem um beacon, essas paradas assim. Beleza, só pra falar pra vocês mesmo, porque eu não postei essa textura que muitos estavam querendo. Então, é só isso mesmo, velho. Beleza? Então, vamos lá pro tutorial. Beleza, galera? Tamo aqui no tutorial. Bom, vem essa parte aqui quando você baixar. O dojo vai estar na descrição, beleza? Vou liberar 100 metros, porque o último mod lá vocês, tipo, baixaram e deram like. Eu gostei muito disso. E beleza, velho. Você vem aqui e extrai, né? Normalmente. Vai vir todas essas partes aqui. O que você faz? Instala o Forge primeiro. Eu não vou instalar porque eu já tenho. Beleza, se você colocar instalar o cliente mesmo, ok, ok, vai instalando. Depois você vem, vai lá no seu Minecraft e abre o Forge, beleza? Que deixa eu colocar aqui pra vocês verem, mano. Olha, o Forge vai ser esse aqui, beleza? Ó, Forge 18, 11, 14, 13. Aí você dá salve e dá play. E vai normalmente. Beleza, agora isso aqui você já pode tirar. Agora você, quando fechar teu Minecraft, você pega isso tudo aqui. Vai pra porcento, app data. Beleza, mods, cadê mod? Não, você só vai aqui em porcento, app data, ponto Minecraft. Minimiza aqui. Isso tudo que você pegar aqui, você vai arrastar pra ponto Minecraft, beleza? Você arrasta aqui. Não vou substituir, não vou fazer nada, porque vou só ignorar, beleza? Você bota... Não vai aparecer isso aqui pra vocês, não. Só vai botar pra mover e pronto. Se aparecer substituir, que você tem algum mod, você bota substituir. Não deixa nenhum mod, além dos meus, tá? Aqui na... Tipo, mod da 1.10, 1.7.10, essas paradas assim. Não deixa, senão vai dar conflito. Agora, umas coisas que geral quer, né? Que é personalizar o mod de coordenada. Você vem aqui nesse batch mod aqui. Vai ser um desses dois. O meu foi de cima, não sei... É, o de 1KB, ó. Vai ser de 1KB, beleza? Você vem aqui. Isso aqui é o que coloquei, beleza? Tipo, o site pediu, falou pra, se quiser trocar a cor, só fazer isso. Beleza, isso aqui é o shader. Shaders é uma opacidade que fica atrás do mod. Eu acho meio feio, né? Mas alguns gostam. Então só você botar true se você quiser, beleza? Ou deixar falso. É... Título, isso aqui, tipo... Como você viu no meu mod, tá? Isso aqui é preto, beleza? Meio que cinza. Isso aqui é branco, white. As cores vai estar tudo aqui, beleza? Só você ir ver qual cor você quer aí. Vai estar tudo aí no cantinho direito. E só você ir colocando, mano. Troca aqui a cor, deixa um espacinho no iníciozinho aqui.
coloca o que você quer, beleza? Então é mais ou menos isso. Aqui é o FPS. Isso aqui, deixa eu ver, ó. Dark Red, isso aqui é o tempo. Deixa eu ver, bioma. Isso aqui é dos biomas. Só você ir vendo, beleza? Então é fácil, velho, configurar esse mod, beleza? Só você fazer isso aí. E eu espero que vocês tenham entendido. Se não entendeu, deu algum erro aí, algo do tipo, coloca aí no comentário que eu vou poder tentar ajudar vocês, beleza? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto. Falou. Fui. Still checking in the place, still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about selling thoughts on the river. Move back, nigga. Fake Jordan, that's whack ass bitch, nigga. I come packed with 11 damn shots. I claim this city and I take your spot. Stay thinking about the white one, thinking about the bright sun, then I change straight.